Beatriz cresceu cercada de tudo que podia ter, menos daquilo que mais desejava. Desde menina, seu coração pertencia a um jovem nobre que frequentava a casa de seu pai. Ele era educado, elegante, distante e nunca a olhava como ela esperava ser vista. Quem percebia isso era Rosa, sua amiga desde a infância. Criada da casa, mas sempre ao lado de Beatriz, partilhava segredos, risos contidos e silêncios longos. Rosa sabia ouvir, sabia calar, sabia sentir. Foi Rosa quem notou primeiro que Eduardo demorava o olhar nela. Um olhar rápido demais para ser acaso, longo demais para ser ignorado. Rosa tentou afastar o sentimento, como quem afasta um pensamento proibido, mas o coração não conhece correntes. Beatriz percebeu a mudança antes mesmo de ouvir qualquer palavra. Ciúme não nasce do nada, ele cresce no medo de perder. E Beatriz, acostumada a possuir tudo, não suportou a ideia de dividir sequer um sonho. Numa manhã sem aviso, Rosa foi levada por alguém estranho como se fosse um objeto indesejado. Não houve despedida, não houve explicação, apenas o vazio deixado no quarto ao lado e a consciência que Beatriz tentou silenciar. Foi necessário, repetiu para si mesma. Foi por amor. Beatriz acordava todos os dias esperando ouvir o som familiar dos passos leves de Rosa no corredor, o ranger discreto da porta, o sussurro de um bom dia que nunca mais veio. O quarto ao lado permanecia fechado, como uma ferida que a casa se recusava a cicatrizar. Ninguém falava sobre Rosa. O silêncio foi a forma encontrada para enterrá-la sem chão. Quando Eduardo a olhava, agora com mais atenção, Beatriz sentia uma pontada incômoda, não de alegria plena, mas de urgência, como se o amor finalmente estivesse ao alcance, desde que ela não hesitasse. Ela começou a se preparar para o casamento como quem se prepara para uma travessia, com disciplina, com pressa, sem olhar para trás. Mandou ajustar vestidos, escolheu flores, aprendeu a sorrir no tempo certo. Tornou-se impecável, irrepreensível, fria às vezes. Mas havia noites em que o peso do silêncio era maior que a convicção. Nessas horas, Beatriz sentava-se à janela e sussurrava o nome de Rosa, quase como uma prece. Não pedia perdão, ainda não sabia como. Pedia apenas força para seguir adiante. Convencia-se de que casar-se era a única forma de dar sentido ao que aconteceu, que, ao tornar-se esposa, finalmente ocuparia o lugar que sempre acreditou ser seu, que o amor, uma vez conquistado, apagaria o resto. E assim, entre saudade e determinação, Beatriz seguiu em frente, não porque estivesse em paz, mas porque parar significaria sentir tudo de uma vez, e isso ela ainda não podia suportar. O casamento aconteceu como um grande espetáculo. A casa estava cheia, as flores impecáveis, os sorrisos ensaiados. Beatriz caminhou até o altar com a postura de quem vence uma guerra silenciosa. Por fora, era a noiva perfeita. Por dentro, algo tremia, mas ela chamou aquilo de nervosismo e seguiu. Nos primeiros dias, tentou se convencer de que a felicidade viria com o tempo, que o amor também se aprende, que bastava paciência. Não bastou. Eduardo não era o homem do sonho que ela construiu durante anos. Era distante quando não era frio e áspero quando falava demais. O carinho era raro, o toque mecânico. Beatriz começou a perceber que dividia a casa com um homem presente no corpo, mas ausente na alma. A verdade emergiu numa noite chuvosa, sem aviso, como tudo que dói de verdade. "Você acha que venceu?" ele disse sem olhar para ela. Mas o que ganhou foi um casamento vazio. Beatriz sentiu o chão ceder. "Do que você está falando?" "Da Rosa." O nome caiu entre eles como um objeto quebrado. Eduardo finalmente a encarou. E não havia ternura em seus olhos. Havia ressentimento. Havia luto. "Você a mandou embora porque sabia." Ele continuou. "Sabia que ela era o amor da minha vida." Beatriz tentou falar, mas nenhuma palavra se sustentou. "Todos os dias," ele disse a voz baixa e cruel, "eu acordo ao lado de alguém que me lembra a ausência dela. Você não tirou Rosa de mim. Tirou de si mesma qualquer chance de ser amada de verdade." A partir daquela noite,
O casamento virou um campo minado. Eduardo a culpava em pequenos gestos, em silêncios longos demais, em frases ditas como quem fere sem levantar a mão. Nunca levantou a voz. Não precisava. A culpa fazia o trabalho por ele. Beatriz passou a viver cercada por fantasmas. O de Rosa, que a observava em silêncio em cada espelho, e o de si mesma, a mulher que acreditou que amor se conquista eliminando rivais. Ela tentou agradar, tentou mudar, tentou compensar, mas nada preenchia o espaço que nunca fora seu. À noite, chorava sozinha, agora sem esconder. Não por ciúme, não por raiva, mas por arrependimento, pela amizade traída, pela escolha errada, pela certeza tardia de que o amor forçado se transforma em castigo. Nas noites longas, sozinha no quarto grande demais, Beatriz pensava em Rosa. Onde estaria? Se ainda vivia? Se a odiava? Se havia esquecido? Nunca soube. Eduardo nunca a amou. Rosa nunca voltou. E Beatriz compreendeu tarde demais que, ao trair a única amizade verdadeira que tivera, condenara não apenas a outra, mas a si mesma. Algumas perdas não fazem barulho, elas apenas ficam.